Maiara e Maraísa são conhecidas por serem a dupla feminina de maior sucesso do Brasil, conquistando uma legião de fãs por todo o país. Mas o que muitos não sabem é que para elas, o meio sertanejo não fica apenas nas letras das músicas, elas realmente vivem o que cantam. Isso porque, com o dinheiro da carreira musical, investiram também no meio rural, em belas fazendas e muitas cabeças de gado, que elas têm orgulho de mostrar nas redes sociais. E hoje nós vamos conhecer essas incríveis fazendas da Maiara e Maraísa. Então já deixe seu gostei no vídeo, se inscreva no canal e vamos lá! As gêmeas nasceram no Mato Grosso no dia 31 de dezembro de 1987. Durante a infância, moraram em diversos lugares, inclusive em Minas Gerais. Começaram a cantar muito cedo, com 5 anos de idade. Nessa época, subiram pela primeira vez aos palcos. Mais à frente, com 14 anos, gravaram o primeiro álbum juntas, chamado Gêmeas, Totalmente Livre. Seriam esses, então, os primeiros passos da dupla, quando ninguém ainda imaginava o estrondo que essas duas poderiam fazer. Apesar de já terem experimentado esse início de carreira musical, as duas tentaram caminhos diferentes para a vida profissional. Maiara começou faculdade de Direito, enquanto Maraísa fazia faculdade de Relações Internacionais. Porém, o chamado musical foi mais forte e tiveram que voltar. Ambas largaram a faculdade no quinto período e trocaram de curso, se graduando em Música. Uma das pessoas mais importantes para a carreira sertaneja de Maiara e Maraísa foi Jorge, da dupla Jorge e Matheus. Além de ser uma referência e uma inspiração para as duas, o rapaz adotou as garotas e as lançou no mercado, sendo essencial para o sucesso alcançado atualmente. Tanto que até hoje as cantoras chamam Jorge de pai. Inclusive, além de cantoras, elas também são compositoras. E suas letras também fazem muito sucesso em outras vozes, como as canções Ser Humano ou Anjo, de Matheus e Cauã, e Prisão Sem Grade, de Jorge e Matheus. Mas o sangue de Mato Grosso, a terra das grandes fazendas, nunca saiu das cantoras. E elas decidiram investir uma parte dos ganhos com a música no meio rural. E isso não é de agora que está na moda todos os famosos terem pelo menos um sítio. Já em 2017, durante uma entrevista, Maraísa revelou a maior conquista material após a fama. Segundo ela, foi uma fazenda. Na época, ela explicou que ainda estava pagando, pois parcelou em 5 anos. Mas não foi só a Maraísa, não. Maiara tem um cantinho que é só dela, uma fazenda luxuosa avaliada em 13,9 milhões de reais. Localizada no estado de Goiás, onde as irmãs residem, a propriedade conta com 9 quartos, área de lazer com gramado, piscina e lagoas. Além disso, é onde criam gados e cavalos de raça nobre, que sempre aparecem em suas redes sociais. Para as irmãs, a conexão com a natureza é fundamental para equilibrar a vida agitada na estrada e no palco. Afinal, elas dedicam grande parte do tempo a shows, ensaios e gravações, além de sua badalada agenda de shows. Mas não abrem mão de cuidar dos seus animais e desfrutar da paz que a fazenda proporciona. E quem pensa que elas se limitam a cantar sobre o universo rural está enganado. Maiara e Maraísa têm uma vivência real na vida no campo. E por isso transmitem em suas músicas a essência da cultura sertaneja, que envolve a simplicidade, a honra, a coragem e a perseverança. É por tudo isso que a dupla conquistou o coração dos brasileiros, não apenas pela qualidade musical, mas também pela autenticidade e simplicidade. São artistas que não se deixam levar pelo glamour e não se distanciam das suas raízes. E como diz a própria Maiara, o maior bem que alguém pode ter é estar em contato com a natureza e seus animais. E é isso que ela mostra muitas vezes em suas redes sociais. Quando estão na fazenda, elas mesmas vão ver o gado no pasto a cavalo. Veja só. Oh!
Mas não é só isso não, em outro vídeo ela mostra melhor como é o dia a dia dela por lá, dá só uma olhada. Bom dia, Brasil! Bom dia! Quem acordou cedo pra ir pra lida hoje, olha só! Olha lá, toda traiada hoje. Uma caminhadinha de leve. Ô, vaca! Aí! Aí sim! Que não tiveste a fé, a cidade vem conhecer, padre. Querido, não meu reino, encantado que me viu na. Não terminou hoje, não. Aê, Deus! Colocando a silagem pro gado. Silagem e ração. Agora vamos colocar a ração. Tô aqui no curral com meu pai, tomando aula. Tem meia hora que ele tá falando, eu entendi tudo. Do tronco, né, pai? Aqui, ó, isso. LM das Sores, gente. Tão montando aqui pra organizar o gado certinho. Daqui uns dias vocês vão poder ver ele funcionando aí. Então, nessa próxima vacina da semana que vem já vai estar operando aí. Já vai estar funcionando, né? Toda a tecnologia que ele oferece, moderno. É isso aí. E até requeijão no fogão a lenha elas fazem de vez em quando por lá. Veja só. Vou mandar um filtro aqui primeiro. Tô filmando a minha mãe aqui. A gente tá aqui na fazenda. Vou te ensinar. E olha só, gente. Pra quem nunca viu como que se faz requeijão. Já tem mais ou menos umas 3 horas. Que a Edna e minha mãe, elas estão aqui. A minha mãe pegou agora. E estão doidas dizendo que eu tenho que ir fazer esse negócio aí, poder ajudar. Eu não sei, a minha mãe, sei, minha mãe tá botando força demais nesse trem, tô com medo. Não sei se eu devo ir. A pressão tá pegando. Pressão tá meio. Aí, gente. Essa aqui sou eu, tô com roupinha de academia, dizendo que eu ia caminhar uma hora dessa. Não fui caminhar. Parei aqui no requeijão. Falei, ó, vou comer um requeijão primeiro, depois vou caminhar. Olha só, no fogão de lenha, eles estão aqui fazendo o requeijão. Esse é o verdadeiro, esse é o da fazenda. É o caseiro. Então vai lá. Como é que é o negócio aqui? Não, não pode mexer não. É isso aqui? É, levanta. Pega a massa e levanta. Enrola, levanta. Vai pegar tudo? É. Tanto que você dá conta. E deixa na panela, e deixa na panela. Deixando na ponta do pé. A ponta tá vindo. Ergue a massa. Mas é devagar. Não, peraí, agora falando sério. Pra ela esticar. Vai, pega um pano aí. É pra esticar. Boa? Tá. Calma aí. Sua conta. Calma aí, não começa não. Você tá pelo. Não. É pra baixar a nossa, isso aí. Olha aí. Mãe, esse trem tá fervendo. Olha aqui, gente. No fogão. Que é o espaço que a gente mais gosta. Eu adoro esse espaço aqui na fazenda. Que fica do lado aqui, fica no fogão de lenha mesmo. Só sai coisa boa daqui, ó. Oh, Edna. Mãe, oh, pelo amor de Deus, mãe, ajuda a Edna aqui. Nossa senhora, só isso que eu quero. Eu não acho isso aí. Você tem que pegar um prato, tá, uma panela. Tá ótimo. Só isso, só esse tantinho. Ai, já foi calor de mim, é um tantinho só. Só esse tantinho que eu quero. Mole, hein? Cadê o açúcar? Uai, você não pode não, você é da açúcar. Já a vida. Tem que. Ô, você quer. Uai. Não tanto também, não? Tem açúcar. Tem tantinho com açúcar. Pronto, agora desliga, porque a Maísa quer comer também. Ah, isso é bom pra lá. Bom, hein? Aí, gente, requeijão com açúcar da Fazenda Rosada. Um beijo, galera. Bom domingo tá aí pra vocês. Quem tá perdendo é a Maiara, que não tá aqui. Beijo, beijo, com Deus. Se você chegou até aqui é porque gostou do vídeo. Então não saia sem deixar o seu gostei e se inscrever no canal. É de graça pra você, mas ajuda muito a gente. E deixe aí nos comentários o que você achou. Para mais vídeos incríveis como esse, basta entrar em nosso canal Fatos Rurais. Lá tem mais de 500 conteúdos que você vai gostar também. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!